Louvado seja o Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, muito bem-vindos à Basílica Santuária de São Sebastião, aqui na Igreja dos Caxias. Queremos acolher a todos os irmãos, os homens, esse terço itinerário, na sua 10ª edição, hoje da Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é você agora, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,
O Senhor esteja convosco. Pedimos a bênção de Deus, Pai Todo-Poderoso, pela intercessão da Virgem Santíssima, de todos os anjos e santos, Santa Clara, São Francisco, São Sebastião, o Deus que é Pai, é Filho.